ver aquelas câmaras antigas. E garrafões. Os gigantes apresentam-se com utensílios utilizados em cantinas, prezados de forma tradicional do nosso meio rural e envolvidos pela música popular característica das vindimas minhotas. Este tema, além de ainda estar bem presente na atividade da freguesia, é inclusive uma das áreas de destaque e de premiação reconhecida exteriormente. Eu peço mais uma vez uma enorme salva de palmas para a União de Freguesias de Grado e Carral Cova. Thank you.